Vamos improvisar em meio de minuto. Aí, gente, deixa eu dar uma levantada aqui no negócio. Eu usei em cima do Mi meio de minuto. Perdão? Aqui, né? Esse beijinho aqui, né? Desse acorde. Onde é que a gente encontra esse acorde? Esse acorde a gente encontra tocando campo harmônico de Fá maior, né? Então quando a gente tem o Fá, Fá, Sol menor, Lá menor, Si bemol 7 mais, Dó 7, Ré menor e Mi meio diminuto. Tá? Então quando eu me deparo com um acorde meio diminuto, o que que eu faço, né? Se ele, nesse caso aqui, eu estudei em cima de um acorde só, né? Fico aqui tocando isso aqui. E aí, o que foi que eu fiz? A escala de Fá maior. Com a intenção, né? Oi, meu amor. Com a intenção sempre do Mi. Ó, sacou? Meio diminuto é o modo lócrio, e normalmente o modo lócrio, o que é que é? É esse meio tom antes de uma tonalidade maior, né? Então se eu tô em Ré meio diminuto, eu faço a escala de Mi bemol. Ó. Tô em Si meio diminuto, escala de Dó. Só que começando do Si. Olha só que interessante, né? E por aí vai, né? Então, em cada tonalidade, vocês estudem somente o acorde meio diminuto. Vocês digitem no YouTube, né? Backing Track, ou então Vamp, V-A-M-P. Vamp e o acorde, né? Então, eu coloquei lá, Vamp, E, né? Mi, M minúsculo, 7, B5, que é Mi menor 7, bemol 5, que é o meio diminuto, né? Então, basicamente é isso. Com isso aqui, vocês aprenderam o modo lógico. E aí, vocês podem usar, inclusive, o próprio campo harmônico, os arpejos dentro do campo harmônico de Fá. Olha só. Aqui, ó. Oh, perdão.
E aí eu tô tocando aqui isso, ele vai soar, né? Claro, fazendo frases, né? Então, quando eu faço um arpejo de sol menor, ele encaixa bem o mi meio diminuto. Por quê? Mi meio diminuto tem si bemol, ó. E tem o sol, ó. Si bemol e sol. E por aí vai, né? Então, aí seria um estudo bem bacana pra gente fazer isso de sobreposição de arpejo, né? De sonoridade, de nota característica. E isso já tem vários vídeos aqui, inclusive, no canal sobre isso, né? No, lá no YouTube, no Instagram e no TikTok não tem ainda esses os mesmos vídeos que tem no canal, né? Mas é isso, gente. Então, estudando em cima do Mi meio diminuto, eu faço a escala de Fá, né? Coloco um vamp lá em Mi menor 7 bemol 5, que é a mesma coisa que Mi meio diminuto. E aí eu vou treinando no braço, enfim, buscando sonoridade. Esse é um jeito de estudar, tá? Tem vários outros. A gente pode estudar com sobreposição de arpejo, trabalhar só arpejo, trabalhar fraseados e por aí vai. Mas é isso aí. Grande abraço, espero que tenham gostado. E se quiser estudar comigo, vai lá no danielchermon.com.br e se inscreve no meu curso, que tem acesso vitalício e está em preço promocional. Valeu, fui!